Essa foi, sem dúvidas nenhuma, a melhor viagem que a gente já fez. Sério, ver o Maurício todo alérgico a camarão foi a melhor coisa que eu poderia ver. Nossa, que maldade. Ah, para. Você foi a primeira rir que eu vi. Leonardo, ele tava todo rosa. O melhor foi ele tentando manter a pose pra Camila. Ah, eu sinto muito. Quer saber? Tudo bem. Ele se merece. Quem perdeu foi ela. Eu não ligo. Ou não deveria ligar. Sei lá. Eu só não consigo entender. Como que eles conseguem... agir como se nada tivesse acontecido. Eu penso nisso toda hora, sabe? Né? Eu imagino. Ou eu acho que imagino. Você ainda sente falta dela? Sim. Vai ser assim por um bom tempo. Mesma escola, mesmos amigos, enfim. Que chato, né? Mas eu, Maurício, todo rosa, inchado e se coçando, não teve preço. Nossa, Leonardo, você é tão cruel. Ah, para. Eu deveria ter filmado você tentando não rir. Eu não ia te perdoar nunca.